Hoje é sexta-feira, quase estamos de recesso. Uma boa tarde, meus alunos com sucesso. Estamos terminando o nosso primeiro semestre do ano 2021, que nós vamos continuar, se Deus quiser, cara a cara, juntos, mais uma vez. Com a máscara, com álcool em gel nas mãos, com água e sabão, com a vacina no braço, nós vamos voltar para a sala se Deus quiser. Combinado? Só que agora a pessoa vai tirar a máscara, a pessoa tá ficando com calor aqui dentro. Mas tá frio, né, turminha? Meu Deus do céu, mas tudo bem. Então vamos lá, turminha. Como a pessoa falou, hoje é sexta-feira, temos uma semana de revisão matemática. Foi muito legal. Estamos finalizando o primeiro semestre. A semana que vem a gente entra no recesso. Depois, se Deus quiser, a gente pode retornar para a escola, se for permitido. Mas ainda a gente não sabe muito bem, tá bom? Mas enquanto isso, descansa, fica em casa e se cuida, combinado? Então vamos lá. Pegue o calendário de vocês. Vamos lá. Pegando o calendário, vamos marcar a data de hoje? Que dia é hoje? Você fala para mim. Muito bem. Hoje é dia 9. Qual é o dia da semana? Comecei cantando. Qual é o dia da semana? Hoje é dia 9, sexta-feira do mês de julho de 2021. Perfeito, muito bem. Então vamos lá. Calendário em mãos, caderno em mãos, vamos colocar o nome da nossa escola. Qual é o nome da nossa escola? Escola Fênix, município Curitiba, 9 de julho de 2021. Como é que está o tempo na sua casa? O tempo na casa da prof está sol. Então você vai desenhar o sol. Se estiver chovendo, vai desenhar a chuva. Se estiver nublado, vai desenhar que está nublado. Muito bem. Quem são os alunos que vão fazer parte da sala da prof esse ano? Jonathan, João Vitor, Leandro, Matheus. Então, esses alunos aqui são os alunos que terminaram o primeiro semestre com a professora Maria Solange. Tá bom? Então, no segundo semestre, são esses alunos e porventura chegar mais algum também. Sejam bem-vindos. E também um alô para todos os alunos da Escola Fênix que estão participando das nossas aulas diariamente, né? Então, vamos lá. Quadro numérico, tá CAC. Tudo certinho até o número 30 fizeram, mas vocês também pode fazer até o número 100, tá? Criança esperta, criança legal, faz até o número 100. Certo? Vocês querem contar com a prof? Então vamos lá. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então a gente foi até o número 30. Muito bem. Muito bem, turminha. Que bom, ó. Palmas para vocês. Continuando nosso exercício no caderno, vamos ver aqui. Então vamos lá. Quadro letra A, lembrando as letras do alfabeto: A, B, C, D, E, F, G, H, I. Então, cada quadradinho desse daqui tem uma letra do alfabeto, letra A. Dentro do quadrado da letra A, nós temos tartarugas. Quantas tartarugas tem aqui? Um, dois, três, quatro, cinco,
seis, sete, oito, nove. Aqui, nesse outro quadradinho, tem a letra A. Qual o numeral que você vai colocar aqui? 9. E assim por diante. Letra B, você vai contar, vamos lá? 1, 2, 3, 4. Vai pôr aqui. Não lembro. Simples. Eu vou pegar o nosso 4 e vou ver aonde que está o número 4. 0, 1, 2, 3, 4. Ah, achei o número 4. Letra B, número 4. Então, eu vou pegar o número 4 e vou colocar aqui. E assim por diante. Então, você vai fazer cada quadradinho desse no seu caderno, a letrinha A que está representando e quantos elementos tem dentro deste quadradinho e vai pôr aqui embaixo. Certo? Combinado? Então, fica aí a atividade de hoje. Fiquem com Deus. Bom recesso para vocês e para mim. Que Deus nos proteja e nos guarde. E que nós continuemos nos cuidando para que a gente possa retornar para a escola com segurança, se for permitido. Tá bom? Então, ó, se cuida, turminha. Não é brincadeira o coronavírus. Outra coisa também. Quando vocês retornarem para a sala, eu espero que vocês tenham este, um potinho, tá? Um potinho com tampinhas para que a gente possa usar, tá? Para a gente poder usar. Lembra dessa atividade com as garrafinhas, com os numerais, a escrita e a quantidade? Nós também vamos usar em sala de aula, caso vocês não tenham, porque eu já fiz um aqui. O quadro numérico, eu espero que todos vocês já tenham feito no caderno até o número 30. E assim nós vamos dar continuidade às nossas atividades. Ou online, como nós estamos fazendo, ou em sala de aula. Mas isso daí nós vamos deixar para resolver quando voltarmos, depois do recesso. Então, um beijo no coração. Foi muito bom ficar com vocês esse semestre inteiro. E que a gente consiga ficar bem até o retorno, tá bom? Tchau, tchau. Beijão.